Galera, lago montado, cascata ali, a água tá clareando ainda, né? Filtragem foi cheio ontem, terminou de encher, já eram 10 horas da noite já, agora são 8 horas da manhã, quase 8 horas da manhã, a água já tá bem clarinha, dá pra ver as bordas já do lago. E a filtragem, galera, ela tá sendo feita aqui nessa caixa, ó. Aqui ainda vou regular essa flange aqui ainda, aqui na boca do lado de lá, né? Foi colocado um joelho para captar a sujeira da flor da água para trazer aqui, ficar retido aqui no perlon. O perlon já tá bem sujo, ó. De ontem para hoje, já deu para notar aí que ele já reteve aí bastante a sujeira, que é a parte dele, né? Que faz essa filtragem mecânica aí. E embaixo, né? Que tá sendo utilizado carvão ativado, zeólita, dá para ver aqui. E embaixo da zeólica tá sendo utilizada a cerâmica Bioglass da Oceantec, tá? A bomba que está sendo usada, ela está aqui, foi colocada uma união aqui e uma outra união lá na espinha de peixe, para quando for preciso tirar ela para limpar, né? Só desroscar ali a união daqui e da espinha de peixe. E a bomba é uma Oceantec de 20 mililitros hora. O controlador dela está aqui. Estou trabalhando aqui bem abaixo, é para não agitar muita água, que eu quero que ela clareie. Aqui está o controlador dela, com 20 mil litros hora. Trabalhando aqui quase a metade, né, da potência dela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eu estou no 1, 2, 3, 4, 5. Estou na velocidade 5 aqui, mas aqui vai ser feito, vai ser colocado um padrão ainda para ligar ela, né, para colocar ela que não pode molhar, que ainda está no improviso aqui ainda por conta do... A chuva aqui, que chove muito, né? Tá vendo? As ligações estão aqui guardadas aqui. E vamos ver. Ele tá desligado, o filtro V, ele tá aqui embaixo, ó. Só tá aqui, mas ele tá desligado porque foi colocado cepa de bactéria, né? E é preciso esperar pelo menos de 48 a 72 horas. Então só na quarta-feira. Já é domingo. Só na quarta-feira que vai ser ligado. E a tubulação, galera, que foi usada toda de 40. Tubulação de 40, registro de 40, né? O V ali também tá numa tubulação de 40 milímetros. E aqui tá a boia com a reposição de água. Eu tô regulando aqui ainda o nível, então a boia ainda, ela ainda tá trabalhando, tá vendo? Ela ainda tá mantendo aqui, mandando água aqui pro lago. Quando chegar mais ou menos aqui, ó, você vê uma regulagem mínima aqui, ó. Quando eu subir mais um pouquinho, essa boia vai parar e vai estar regulado já o nível. E aí toda vez que evaporar aqui, né, bate sol, tem que ter o sol aqui, pega aqui no período grande do dia, então é fácil, né, evaporar água, vai ter evaporação de água, não tem jeito. E aí ela vai trabalhar aqui sempre que houver baixa de nível, ela vai trabalhar aqui recolocando, da mesma forma que trabalha uma caixa d'água, né, que alimenta uma casa, por exemplo, ela vai trabalhar aqui também, repondo a água que evapora. Então, é isso aí, galera. Guardem para mais vídeos. Um abraço, fiquem com Deus.